Fica quieto! Zé é pequenininho, filho. Segura, vai, segura. Aí, agora tira o anzol da boca dele. Tira aqui, tira você aí, vai. Puxa. Não. Agora guarda. Ai. Pega, filho. Guarda ele, moço. Não. Você até tirou, arrancou um monte de escama do bicho aí, ó. Pra pisar, não. Opa, tira ele de novo. Tá, meu. Tô chinelado, você quer ver? Já tá tentado.